Bem-vindo a mais uma videoaula no meu canal. Sou Marcos Oliveira, professor de viola. Nessa videoaula, vamos aprender mais uma introdução. Essa introdução de Tião Carreiro, da música Boiadeiro de Palavra. Eu vou tocar ela passo a passo e a tablatura vai estar aqui embaixo. E no final, eu vou tocar ela mais lento para você tocar junto comigo. Ah, e se você não é inscrito no canal, se inscreva. E se gostar do vídeo, curte e compartilhe com os amigos. E também vou deixar a tablatura na descrição do vídeo para você fazer o download. Então vamos à música. A música Boiadeiro de Palavra, de Tião Carreiro, está na tonalidade de Si maior. Minha viola está afinada em cebolão em Ré, então eu vou começar com a meia pestana na nona casa. Vou tocar o par 3, 2 e 1. Ou seja, 9, 9, 9, como está na tablatura. Depois vou cair aqui na casa 8 e 9, fazendo dueto. Então fiz essa semifrase. Agora vou tocar novamente o 9 e 8. Depois vou para casa 6 e 7. E depois a casa 4 e 6, com dedo 1 e 3. Aí volto para a sétima casa, fazendo o acorde de Si maior. Eu vou tocar rasqueando para baixo, depois toco para cima e novamente para baixo. Então ficou assim, ó. Frase. Já na segunda frase, eu vou começar aqui na casa 4 e 6 e vou arrastar para casa 8 e 9. Aqui, ó. Agora observe esse arraste, muita gente costuma fazer assim, não aconselho vocês fazer assim. Ó. Observe esse arraste, que eu vou substituir esse dedo 3 pelo dedo 2, ó. Somente quando chegar aqui, ó. Viu? Depois vou tocar o 8, 9 mais uma vez. Então ficou assim. Agora vou para casa 7, 7 da corda 2 e 3. E depois casa 5 e 6 da corda 3 e 2, né? Terminou a frase, vem aqui pro acorde Si maior, faço rasqueando para baixo, para cima, para baixo, igualzinho a primeira vez. Então ficou assim. Agora eu vou tocar ela bem lento, junto com a tablatura e a partitura. Você tocará junto comigo, certo?